Antes de ir para Ilha Bela, a gente resolveu dar uma passadinha aqui no Centro Histórico de São Sebastião. É um centro bem preservado, ele é datado do século XVII. É muito bonito aqui, vale muito a pena o passeio. Pagamos o valor de R$28,50 para fazer a travessia. Chegamos em Ilha Bela, já fomos direto aproveitar a praia. Nós tentamos passar na Ilha das Cabras, que é um dos destinos mais procurados em Ilha Bela, mas infelizmente o mar estava muito ruim e não conseguimos aproveitar por lá. Praia da Feiticeira, ela fica a 5 km da balsa, dá uns 10 minutinhos de carro até aqui. Essa praia, ela tem a lenda que a antiga moradora de uma fazenda que tem aqui do lado, ela na época da escravidão ficou muito rica por trazer escravos para cá. E com medo de ser roubada, ela pegou o tesouro dela, pegou alguns escravos e enterrou em algum lugar que nunca foi descoberto. Então, e para não ser traída por esses escravos, ela matou eles. E depois disso, ela ficou, enlouqueceu, né? E pelos pescadores, ela ficou conhecida como a feiticeira e nunca mais foi vista. Saindo da Praia da Feiticeira, a gente foi em mais uma prainha que ficava perto do centro histórico, mas a gente não descobriu o nome da praia. Thank you.
O horário permitido para acessar o parque é das 8 às 14 horas. O retorno é a partir das 15 horas e é preciso sair do parque até às 18 horas. A gente está aqui no único mirante que tem no caminho. A gente está indo para a Praia dos Castelhanos. O acesso é pela Mata Atlântica, no Parque Estadual da Ilha Bela. É uns 16 quilômetros de carro. E o caminho é todo pelo meio da natureza. Deu uma paradinha aqui pra fazer um lanchinho. O bebê já tá com fome. A gente tá fazendo a trilha aqui, né? 4x4. E na cadeirinha foi muito ruim pro Edu. Ele fica se batendo muito, então ele veio pra frente. Né? E a gente tá indo devagarinho e segurando ele firme. Acabamos de deixar o carro aqui atrás. O carro é só até ali. Daqui pra frente é a pé pra chegar na Praia dos Castelhanos. E leva 5 minutinhos a trilha pra chegar até lá. Acabamos de chegar aqui na praia. A gente veio por aquela trilhinha ali. Foi uma caminhada bem leve, bem fácil. A praia, ela é a maior da ilha, ela tem 1,5 km. E é a única praia, eu acho, que pode ser praticado surf. Ela tem onda. E outra coisa, tragam repelente. Foi indicado pra gente passar a cada 15 minutos. E realmente tá sendo isso. Na entrada da praia tem um mapa, onde mostra todos os lugares que podem ser visitados na Baía dos Castelhanos. A gente veio aqui pro canto direito, é um mar mais calmo, dá pra brincar com criança aqui. E aqui é muito forte a cultura caiçara. O pessoal que vive aqui, eles trabalham com turismo e também com pesca. Fazer uma trilhazinha aqui e para ver o formato de coração que fica no mar. E só tem que atravessar esse riozinho, mas ele é raso, bem tranquilo. Até o Edu tá atravessando. Ali na frente tem uma escada com 140 degraus. E
gente vai subir e a gente vai mostrar tudo ali pra vocês. A gente chegou aqui no final da praia, no canto direito. Foi bem difícil achar o acesso que vai pra trilha, porque a maré tá alta, aí não tá bem visível. Mas fica aqui nesse canto aqui, ó. A gente está chegando ali no mirante. A subida ela é bem íngreme, é puxada, mas vale o esforço. A gente veio almoçar aqui no restaurante Banana da Terra. A gente pediu um arroz, um feirão de peixe e uma caldeirada de peixe com banana da terra. A comida tá super aprovada. Eu particularmente não gosto de fruta no salgado, mas a banana da terra, ela não fica doce. Ela ficou bem gostosa essa combinação. Então é isso, pessoal. Esperamos que vocês tenham gostado de mais um vídeo. Até a próxima!